Olá, Pete. Este laboratório monitoriza a saúde da vida marinha. Temos um monte de medicamentos aqui, se precisares. Os efeitos destas doenças são... algo por que nenhum ser vivo devia ter de passar. Os peixes parecem ter uma infecção bacteriana. É melhor tratar disto antes que as reservas alimentares fiquem contaminadas. Encontrei um spray antibacteriano no laboratório que deve curar os peixes. Só tenho de o aplicar na água. E rápido, antes que as pessoas comecem a adoecer. Primeiro passo, ir às docas. Aposto que foi o conteúdo dos barris que causou o problema. Tenho de os tirar da água. Podem chamar-me o vosso simpático homem do lixo. Estes barris são mais espertos do que alguns dos tipos com quem luto. Agora que está limpo, é o local perfeito para usar o spray. Se o espalhar uniformemente, as correntes fazem o resto. Tenho de cobrir uma área vasta. Os peixes vão passá-lo a outros peixes. O que é bom, pois estou a ficar sem sítios para prender as teias. Tendo em conta as correntes, há outra área onde tenho de ir. Mais barris. São decididamente a fonte da bactéria. Vou livrar-me deles. O que gosto nos barris é que não disparam contra mim. A parte má é que acho que os barris não apreciam as minhas piadas.
Já posso usar o spray. Vá lá, peixinhos. Isto é bom para vocês. É por isto que nunca quis um aquário. Aposto que vão ligar ao Jameson para dizer que o Spider-Man é um poluidor da água. Ok, tenho de encontrar um sítio para ver se os meus amigos aquáticos estão curados. Estão limpos. Bem, pelos padrões destas docas, evitámos que um surto se alastrasse. A Oscorp não vai poder dizer que a estação não justifica o investimento.